Você já se viu sentado para trabalhar e não importa o quanto você tente, simplesmente não consegue se concentrar? Você fica olhando pela janela, checando o celular e 10 minutos parecem uma eternidade. Felizmente, há uma solução para ajudá-lo a combater a procrastinação e alcançar um estado de fluxo profundo no trabalho, mesmo que você não goste muito do que está fazendo. Infelizmente, a maioria das pessoas não vai fazer isso. Então, o que é essa solução milagrosa? Tédio. Uma parte fortemente negligenciada e estigmatizada da sociedade moderna que atua como o problema e a solução. Vamos lá. O psicólogo social Timothy Wilson conduziu um estudo colocando voluntários em uma sala com nada além de um botão. Se pressionassem o botão, receberiam um choque elétrico após 15 minutos sentados em uma sala vazia e completamente desmobiliada. Surpreendentemente, 67% dos homens e 25% das mulheres escolheram se eletrocutar voluntariamente ao invés de não fazer nada, e alguns participantes decidiram pressionar o botão várias vezes. Vale ressaltar que os voluntários haviam afirmado anteriormente que estariam dispostos a pagar para evitar a dor de tal choque elétrico. Lendo entre as linhas desse estudo, ele ilustra perfeitamente como o tédio pode ser utilizado como uma ferramenta para incentivá-lo a ser mais produtivo. Imagine-se trancado em uma sala com nada além do trabalho que precisa ser concluído, eliminando todas as distrações, como o seu celular. Nessa situação, você se veria escolhendo fazer o trabalho na maioria das vezes, pois ficar sentado sem fazer nada é desconfortável, quase doloroso. Você também descobriria que o trabalho é muito mais estimulante e divertido do que seria se tivesse outras opções de onde direcionar sua atenção, permitindo que você permaneça mais concentrado. O simples ato de verificar seus e-mails por 30 segundos, no meio de um bloco de trabalho, coloca sua mente em um estado mais destrutivo por até 30 minutos após a verificação inicial, de acordo com Cal Newport, autor do best-seller Deep Work, Trabalho Focado, que chama essa alternância entre duas tarefas diferentes de atenção residual, tendendo a demonstrar baixo desempenho na próxima tarefa. A capacidade de realizar um trabalho profundo está se tornando cada vez mais valiosa em nossa economia. Um estudo feito pela Microsoft diz que a capacidade média de atenção de um ser humano moderno é menor que a de um peixinho dourado, isso tudo pela influência de vários estímulos do mundo digital sobre como lidamos com os processos, nos tornando mais propensos às multitarefas. Como consequência, os poucos que cultivam essa habilidade e a tornam o cerne de sua vida profissional prosperarão. Por outro lado, o tédio é igualmente importante para tirar você da sensação de complacência e anestesiamento confortável. O excesso de estímulos é a razão pela qual a grande maioria da população permanece em um estilo de vida subótimo, seduzida por jogos de vídeo e mídias sociais, vivendo uma vida guiada pela impulsividade, em vez de intencionalidade. Naval Ravikant é um empreendedor e investidor do Vale do Silício, cofundador da AngelList e investidor anjo em empresas como Twitter e Uber. Sua relevância também deriva de suas reflexões sobre produtividade e filosofia, compartilhadas em seu podcast e redes sociais, o que o tornou uma influência no empreendedorismo e autoaperfeiçoamento. O que Naval disse no podcast de Joe Rogan exemplifica bem isso. You know, when I was growing up, there was this statement, I think it was Pascal, he said, you know, all of man's problems arise because he cannot sit by himself in a room for 30 minutes alone. And it's very true. I always needed to be stimulated. And when the iPhone came along, boredom was dead. Você acha que Cristóvão Colombo teria se lançado em sua viagem e descoberto a América se vivesse em um mundo onde ele poderia ficar drogado com Prozac e jogar Minecraft? É a falta de estímulo que nos permite parar de queimar nossos cérebros e pensar com clareza, permitindo que ideias novas fluam. A necessidade de constante estimulação é o que o mantém preso em um estado de comodismo, onde o desenvolvimento parece desnecessário porque a vida é apenas suficientemente boa. David Goggins é um exemplo de superação e de que é possível mudar o próprio curso de vida sendo intencional.
Considerado o homem mais casca grossa do mundo, David é Navy SEAL aposentado e o único integrante das Forças Armadas dos Estados Unidos a ter concluído o treinamento das três principais tropas de elite. It's so easy to be great nowadays, my friend, because most people are weak. Most people don't want to go to that extra mile. Most people don't want to find that extra because it sucks. It's miserable. It's lonely. Mas o que podemos fazer para sermos mais produtivos? Driblar todas as distrações do dia a dia, além dos vários estímulos que nos cercam. Bem, eis aqui alguns pontos que, quando aplicados, trarão uma mudança repentina e eficiente na sua produtividade, foco e disciplina. Um dos princípios-chave para entrar em um estado de trabalho profundo ou fluxo é alocar determinadas horas do dia dedicadas apenas ao trabalho dedicado. Ter um espaço específico com poucas distrações para realizar esse trabalho e criar uma associação para que seu cérebro saiba que, quando você está lá, é hora de trabalhar. Anote o que você deseja realizar em cada sessão para não perder tempo tentando descobrir quando deve estar trabalhando e evitar futuras distrações. Antes de começar o trabalho, certifique-se de ter tudo o que precisa, como água e lanches, para minimizar pausas desnecessárias e interrupções do estado de fluxo. Em seguida, tente realizar um gesto significativo, como investir tempo ou dinheiro para melhorar sua rotina de trabalho profundo, como mudar-se para fora de casa por uma semana com a intenção de trabalhar apenas quando estiver fora, ou investir em um bom par de fones de ouvido com cancelamento de ruído. E se não for possível, avise a todas as pessoas que estão em sua casa que você separou um horário específico para focar e ser extremamente produtivo. Isso tudo aumenta a importância percebida da tarefa, permitindo que você trabalhe de forma mais eficiente e a integre melhor em sua rotina, tornando-a um hábito duradouro. Por fim, um dos aspectos mais negligenciados para entrar no trabalho profundo é o tempo de inatividade, ou seja, os intervalos entre os blocos de trabalho. Durante esses intervalos, faça uma caminhada, tire uma soneca ou medite. Uma boa regra é fazer apenas coisas de baixo estímulo durante esse tempo. Caso contrário, como mencionado anteriormente, criará resíduos de atenção, deixando o cérebro mais confuso, pois não consegue alternar entre tarefas estimulantes enquanto carrega os pensamentos de uma tarefa para outra. Uma dica bônus para melhorar o foco é ouvir batidas bineurais a 40 Hz. O que foi comprovado em vários estudos para melhorar a concentração, aumentando os níveis de neurotransmissores dopamina e acetilcolina no cérebro. Você pode fazer isso durante toda a sua sessão de trabalho ou apenas ouvir 5 minutos das batidas bineurais antes da sessão como um aquecimento formal, da mesma forma que faria antes do exercício físico. E para mais vídeos como esse, curta o vídeo, se inscreva no canal e se torne você também o mestre de si mesmo.